Falei um monte de coisa pra ela. Olha lá, ela tá querendo fazer cocô, ó. Tá vendo? Opa! Que gostosa! Quer conversar? Quer? Quer conversar com a avó? Quem vai com essa mãozinha na boca? E por que tá com essa mãozinha na boca? Que tá com essa mãozinha na boca? O que foi? Que conta pra mim o que é o problema, qual é o problema?